porra. Pra ele. Vamos, Ronaldinho. Capricha, garoto. Aí, Ronaldinho. Driblou o goleiro. Eu não entendo, mano. É que eu acho que... Calma. Ou, oh, tive um AVC agora. Eu não entendo, mano. Eu não entendo, mano. O impedimento no futebol. Eu não entendo, cara. É coisa de maluco isso. É gol.